O que é a Barbie na fila do pão, meu amor? Já tô até vendo o Kent mandando nudes. Trava na beleza, trava na beleza. Aqui, trava na beleza. Pose de maloqueira, pose de maloqueira. Ai, adoro você, filha. Eu era uma criança frustrada por não te ter. Mas agora me sinto completa. A pequena Ferdinando estaria orgulhosa. Ferdinando. Hola, hola, calma. Soy yo, Alejandro. Estou toda cagada. Literalmente, acabei de soltar uma trufa. Mas por que você está vestido de bate-bola? Uma homenagem ao Dia dos Muertos, porque lá em Cuba nós nos vestimos de esqueleto para nos conectarmos com o mundo dos mortos. Dia dos Mortos em Cuba? Sim, minha família comemora. O que foi, gente? Se assustando com uma boneca? Não. Uma boneca não tem medo da outra. Para de show. Não é isso, Ferdinandito. É que quando eu era um ninho lá em Cuba, eu tinha uma boneca igualzinha a esta. Ah, mentira! Lá em Cuba vocês também brincavam de baby dada? Sim, só que lá em Cuba o nome dela era La Fidelita. Ah, que ótimo! E vinha com chupeta também? Não, ela vinha com uma boa cita verde, muito linda. Deixa eu pegá-la. Não, não tem como. A gente está ocupadíssima, a gente está vestindo vários looks, né, filha? Inclusive, a gente tem até que sair Ai, agora. por favor, Ferdinandito, por favor, deixa de ser egoísta. Deixa eu pegar La Fidelita. Primeira coisa, o nome dela não é Fidelita, essa daqui é a Baby Gaga, tá? Eu apelidei ela de Baby Gaga, então chame ela pelo nome. Fidelita. Baby Gaga. Fidelita. Respeita Baby Gaga. Baby Fidelita. Gaga. Baby Gaga. Fidelita. Ferdinandito, deixa pelo menos eu vesti-la para você ver como era. Era assim. Las Fidelitas eram para las chicas, los Fidelitos para los chicos. Ai, só falta dizer que as Fidelitas usavam rosa e os Fidelitos azul. Sim, e eu tinha três rosas. Tá bom, mas olha só, você acabou de me dar uma ótima ideia, sabia? Eu já sei como fazer para minha baby ficar ainda mais gaga. O quê? Com uma barba? Não, não, olha só, vai lá em cima pegar uns tecidos. Enquanto isso, você pode tomar conta dela para mim? Claro! Cuida bem dela, porque depois ela me Claro! conta tudo. Tchau, Ciao, filha, até mamma. logo. Ciao, ciao. Alla fidelita, perché sumiste? Estão mirando? Alejandro, desculpe incomodar, mas você gosta de tequila? Que pergunta! Claro, claro, me encanta a tequila. Ah, então, eu ganhei uma tequila num sorteio aqui no bar da esquina, só que expira hoje e eu não bebo tequila. Ai, Reginelli, também não bebes? Ih, não bebo tequila? Ó, menino, da última vez que eu tomei tequila, tirei a roupa, fiz escândalo em praça pública, nem me lembro o que aconteceu, foi uma delícia. É normal. Quer dizer, que um amigo de um amigo de um amigo também aconteceu a mesma coisa. E olha só que inusitado, né? Pra pegar essa tequila, é só ir lá no bar da esquina e falar no meu nome que eles te dão tequila. Eu não posso, porque já estou tomando conta da Fidelita. Não, mas aí deixa a Fidelita com a gente, eu prometo que ela não vai fugir. Não, eu não posso, porque está tudo alagado lá fora. Ah, que pena. Tudo bem, eu entendo. Vamos fazer o quê, né? Vão perder essa fuego caliente legítima. Ai, carajo. Fuego caliente. Ai, será que eu bebo, Fidelita? Opa, eu acho que a Fidelita tá mandando você ir lá beber, hein? Acho que ela tá mandando você ir lá no bar, não tá? Eu tô ouvindo alguma coisa. Eu também, eu ouvi a voz dela pedindo uma tequila. Eu quero tequila! Oh, Como é que ela... Eu Fidelita. não ouvi direito, fala de novo. Fala Ela de novo, fala... Fidelita. Quero agora! Uau! Está bem, Fidelita, está bem. Então, eu vou. Está bem, eu vou deixá-la acá. Sim. Tá? Fica quietinha, Fidelita. Fala de novo comigo, Fidelita. Tchau, mãe! Tchau, querida. Tchau, hija. Tchau, hija.
Boa, vai lá, pega ela e vamos se livrar dessa boneca. Tá, peraí, por que eu? Ué, tu só fazia a voz dela, cara, você é quase ela, vai lá. Tá, mas fazer a voz dela é uma coisa, encostar, pegar nela é outra. Ih, que é? Tu tá com medo, é? Não, não tô com medo, eu tô apavorado. Aí, então, vamos trabalhar esse trauma, pega essa boneca e vira um herói. Ai, meu Deus. Vai. Isso. Vem. Aqui, cara! E agora, o que a gente faz? Agora você joga ela fora enquanto eu fico aqui vigiando. Tá, o quê? Eu jogo ela no lixo? Não! Pra se livrar dessa boneca, tem que pegar ela, colocar no saco, cavar uma cova com 7 palmos, colocar ela dentro, colocar fogo e depois uma cruz em cima. Tá, entendi. Repete. Decora assim, ó. Pega, é saco, praia, lixo, fogo, cruz. Tchum.